E aí, galerinha, no vídeo de hoje a gente vai falar sobre os retrovisores, espelho retrovisores para sua moto, galera, dessa marca aqui, ó, Ambos. Olha só, esse aqui é o modelo BMW, tem também o modelo Kawasaki, e o mais legal, galera, desses retrovisores esportivos da Ambos é que eles vêm com a lente convexa, aquela lente que tem grau, que mostra a distância real entre você e o veículo que está atrás de você, beleza? Às vezes, quando quebra aí o seu retrovisor, você vai na oficina mecânica, na loja, compra um retrovisor e ele mostra a imagem ampliada e você não tem certeza da distância real entre você e o outro veículo. Então, é necessário ficar atento aí quando você for trocar o retrovisor da sua moto, beleza? Isso pode causar acidentes e você pode não saber a distância real do veículo atrás de você, certo? E ó, a Ambos lançou os retrovisores esportivos, modelo BMW, F800, Kawasaki, galera, e todos com a lente de grau. Então o diferencial é esse: a qualidade do retrovisor original, a mesma lente convexa do retrovisor original, por um preço baratinho, galera, enquanto apenas uma unidade do retrovisor original, apenas unidade, galera, é quase R$200. Essa aqui, ó, o par sai por menos de R$100. Então é isso daí, galera, na hora de trocar o retrovisor da sua moto, passa aí numa loja Galdino, aqui em Palmas, no Tocantins, e peça um retrovisor Ambos, galera. E até divide no cartão de crédito, beleza? Então é isso daí. Um abraço para vocês. Segue para mais dicas e para mais conteúdo sobre o ramo e o mundo das motopeças.